Pentuban, Magnifico Rector Universidad de Paz, Señor Adolfo Suárez Amaral, Licenciado Economía, Master of Management, Honia Estrutura Toma, Analista Faculdade de Saúde Pública, Estudante UNITER, Estudante UNIR, Estudante UNITAM, Estudante Instituto Ciência de Saúde, Estudante Ensino Superior Cristão. Bem-vindo da Lei de Tampa e Itaboti. Permite-me, Raul, a tu introduz Raul, Raul Ana Francisca de Jesus Guterres, estudante da Universidade da Paz, Faculdade de Saúde Pública, Departamento de Biostatística no Sistema de Informação de Saúde, Raul saiu da Master of Ceremony para Omilor. E também orador principal na entorno. Orador primeiro, Dr. Aniceto Cardoso Barreto, SPA-FQS. Orador segundo, diretor do Gabinete de Licenciamento e Atividade de Registro de Saúde, Senhor Carlitos Correia Freitas, licenciado em Saúde Pública. MSP, Anissa Mosch, decano da Faculdade de Saúde Pública da Universidade da Paz. Ao se deixar a agenda na minha macaí, você não viu durante o seminário de torno. Tudo fixado. Universidade de Tudi, Universidade Oriental de Morro Praia, meu colega aluno de Agosto, para estudante da Faculdade de Saúde Pública do Rio de Janeiro. Respeito, meu amigo, e bom dia, vai estar bom. Dia, posicionamento do departamento, com Faculdade de Saúde Pública, com Biar Maihau, saindo da Presidente de Comissão, vou liderar da Seminário Nacional da NEC, valor ou não. Apresentação do relator e host de Raul Barak, que nem se prepara no COSAI e o tema e nem vemos seminário valor no ano, para se vertiga e o contexto de saúde pública. E também é importante ter esse debate e também a área de saúde pública, não mostra para o colega Soro Ruto, nem vemos a parte e a ciência, nem vemos a saúde, nem vemos o departamento, nem vemos a Liga de Uba Itania. Atividade de seminário e também realiza também a contribuição. Os participantes na atuação se anulam, nebema iha golapat iha fatine, cada ema ida contribui $3 americano, os $3 ne ami aloca para item ira hanesan tuir mai. Consumsi $200 americano, logistik $89 $0.50 aloca para produto certificado para participante serania $150 americano total orçamento nebe amiheta iha seminar nacional ne $500 americano no amigas do hodi realiza para seminar ne total $489 americano, $0.50. E também o relator para o Cusihau, lá alô, rato, obrigado, Wain, Baitaho. Dia 22 de janeiro de 2022, presidente de comissão, Aurasi Calisto Ximenes de Deus. E obrigado. E também o seminário nacional de ANEM, e mais ao o tempo direito, vai entender o orador primeiro. Tenho o orador primeiro, Dr. Aniceto Cardoso, SPA, MK, Anissa, ex-diretor Hospital Nacional Quirino Valadares, Noa Anissa, docente senhor e a Faculdade de Saúde Pública da UPA. Tenho mais, passa ali uma casa que vai ter o orador. Primeiro, quando o mundo vai limpar a malária, só que tem que ser um pouco mais
Tamoro, 27 per kilo. Bun, 27 per kilo. Pasta, nagmay, alimang mali, napasok, 20 na rin yung tapos. 26 per kilo. Pura. Hindi, dalang buwan. May pami mga rakon na pati, ita potar verde, ita gala ako yung tapos. Ita lahat verde, sa isang yung isang siya pali ba, ya. Ita mga extra muscular, sa isang sikiran lang. May halap kami buo, pulmong siya, bina kong pati, pura kang bina kong. Kaya mga lao, luwa, sumate kang ba. Dengi, mga ito, mati kang ba. Dengi, mga mga, over there. Kuang ito nila responde, biasanya, biasanya kita lakukan. Por tanto, buat mano, lebih mak kita ngono itu presiden kami hela 5 menit set. Usir apa itu possible musuh barat ya, mas. Uang kita ne order prevent atau ne prevent sama ne buat barat ya. Doktor, atu bele uang yang apa musuh apa yu? Hau nui, emas kalau publik ini servis mak kita ne, kami pronto atu apa yu? Mami kami hakaran atu kita hadiah kita kita ne sistema kata labeling moras musu maka kita halo prevensi partai enfermero ne la don susah tambah sirne nomor ne itu aja lah teknik aliado sir analista sir nutrisionista sir se menos malbe kita depende banyak baga orsamento nebe maka ofrece mai ministero de sul nebe apoio ne laos kita tenke ba servis de ministero de sul maka apoio malbe kita bela organisasi malu, kuih saya bela apoi Ministeri Besut. Liu si asisten sorry pun, alen sini sudah utari, mas kolega sini bergraduar di sana nih bela. Tama ya members asisten sorry publik, nomor tama ya klibur bayar alumni universitas di dekat ya umpas, undil mas uluk si reforma alumni asisten alumni ya undil. Nih bela kita bela utiliza forum si rasnya bela. Segundo, terceiro, quarto. É, hoje, doutor Anceto, qual é a classificação com o vírus neurante? É, mas o CDB, o se susso Aedes aegypti, no susso Aedes albopictus. Também, eta, tata, busi, ema, cernabe, eta, ona, moras, bem, vírus e raona é mania isso, né? Tempo espanhola sussurrada hoje da nossa uso, 8 to 12 dias depois de tal, não sussurrando se é mamoras bem bem antes de tal. Kalau uja tiada susurannya los narsa mas, susurnya tangkutnya depois ditingkis. Aku supa kalau orang senior Carlito uja supa, aku uja susu deh loh lah.